Bom dia e bem-vindos à audioconferência sobre os resultados do terceiro trimestre de 2021 da B3. Neste momento, todos os participantes estão conectados apenas como ouvintes e mais tarde iniciaremos a sessão de perguntas e respostas, quando as instruções para os senhores participarem serão fornecidas. Caso necessitem de alguma assistência durante a audioconferência, queiram, por favor, solicitar a ajuda de um operador, digitando asterisco zero. Cabe lembrar que esta audioconferência está sendo gravada e transmitida simultaneamente pela internet via webcast. O replay deste evento estará disponível após seu encerramento. Gostaria agora de passar a palavra para Marcela Bretas, diretora de RI e Planejamento Estratégico da B3. Obrigada, bom dia a todos. Obrigada por participarem do nosso call de resultados. Esse trimestre a gente teve uma série de avanços estratégicos importantes para a B3, que eu gostaria de compartilhar com vocês. Então, nesse último mês, agora de outubro, né, a gente anunciou a aquisição 100% do capital da Neoen, que é uma das maiores companhias brasileiras de dados, analytics e inteligência artificial. Essa aquisição foi por um total de R$ 1,8 bilhões. E está em linha com a nossa estratégia de diversificar receitas e procurar empresas e mercados de grande crescimento no que a gente considera a primeira adjacência do nosso core business. Além disso, a Neoen reforça a nossa capacidade de desenvolvimento de produtos de dados e analytics, acelerando o nosso go-to-market e também consolidando como se uma plataforma para distribuição tanto dos nossos produtos de dados e crédito para o segmento de crédito e dados e analíticas para o segmento de crédito e varejo, quanto potencialmente também para os nossos produtos de dados para mercado de capitais, KYC e prevenção à lavagem de dinheiro. Essa aquisição ainda está sujeita à aprovação do CADE e da CVM, além da aprovação dos nossos acionistas em AGE. A gente recentemente soltou a convocação para a GE, que vai acontecer no dia 9 de dezembro. E a gente gostaria de convidar todos vocês a participarem como acionistas, votando nessa AGE. As instruções para participação e a proposta de administração estão no nosso site. E se vocês tiverem qualquer dúvida, fiquem à vontade para entrar em contato com o nosso time de RI. Ainda em outubro, e também em linha com a nossa estratégia de diversificação nas adjacências e investimento em tecnologia de ponta, a gente comprou uma participação, participando da série B de levantamento de capital da Pismo Holding, que é uma empresa de TechFin, que oferece plataforma de processamento de dados na nuvem. Essa aquisição, ela é um passo importante no fortalecimento do relacionamento com uma empresa que a gente considera um fornecedor chave para desenvolvimentos futuros no nosso mercado. Por fim, ainda em outubro, a gente recebeu as aprovações regulatórias de CVM e CADE para o fechamento da transação de Dimensa, a empresa que a gente investiu com a TOTVS, né, R$ 600 milhões em troca de 37,5% do capital. Ainda no terceiro trimestre de 2021, em setembro, a gente emitiu bonds no mercado internacional no valor de US$ 700 milhões, com prazo de 10 anos e pagamento semestral de juros de 4,125 ao ano. Essa emissão, ela diversifica as fontes de financiamento da companhia e provê recursos para honrar os vencimentos de dívidas programados para 2022. Esses títulos são os primeiros Sustainability Linked Bonds emitidos por bolsas de valores no mundo. E eles estão vinculados a duas metas de diversidade. A primeira delas é a criação de um índice de diversidade aqui na B3 até dezembro de 2024. E a segunda é a elevação do percentual de mulheres em cargos de liderança aqui na B3 para um mínimo de 35% até dezembro de 2026. Com essa emissão, a B3 revisou a sua projeção de alavancagem para o ano, de até 1,5 vezes EBITDA dos últimos 12 meses para até 2 vezes dívida bruta sobre EBITDA recorrente. Por fim, eu gostaria de mencionar para vocês dois desenvolvimentos importantes aqui nos nossos mercados. O primeiro deles é a aprovação da alteração da Lei das SA,
autorizando a adoção de voto plural, que é um mecanismo semelhante ao Super Voting Right, e que vai permitir que as empresas que façam abertura de capital aqui no Brasil tenham uma classe de ação com direito a múltiplos votos. A gente participou bastante ativamente dessa discussão e acredita que esse vai ser um desenvolvimento bastante importante para aumentar a atratividade do nosso mercado local para IPOs de novas companhias. Além disso, no fim de agosto, a gente obteve a autorização do Banco Central para lançar a nossa plataforma de recebíveis, que está agora em fase de testes e deve ser lançada até o fim do ano. Passando agora para falar um pouquinho dos resultados operacionais e financeiros, né? Então, no terceiro trimestre, a gente teve um cenário de aumento de taxa de juros, impulsionado principalmente pelas pressões inflacionárias que a gente observou no mercado local. Mas mesmo assim, mesmo com esse cenário desafiador, a gente observou crescimento de receita em todos os nossos segmentos. A gente bateu um novo recorde de captação no mercado de renda variável, onde foram levantados quase 50 bilhões de reais, com 25 ofertas, sendo 17 delas IPOs e 8 follow-ons. No ano, a gente já teve ofertas atingindo uma captação de 127 bilhões de reais, né? Então, a atividade em mercado de capitais continua bastante forte. As receitas no trimestre totalizaram 2,5 bi, que é uma leve queda comparada com o segundo trimestre desse ano e também em relação ao terceiro tri do ano passado. No entanto, vale destacar que tanto o segundo tri desse ano quanto o terceiro tri do ano passado tiveram efeitos de reversões de provisões na receita. Se a gente excluir esses efeitos, a receita do terceiro trimestre de 2021 foi 7% maior do que no terceiro trimestre de 2020 e em linha com a do segundo trimestre desse ano. O EBITDA recorrente foi de 1,8 bilhões de reais, um crescimento de 9% em relação ao ano passado. Passando aqui um pouquinho pelos destaques de cada um dos segmentos, no segmento de listados, o ADTV de ações à vista foi de 31,5 bi, uma alta de quase 10% versus o ano passado e uma queda de aproximadamente 5% versus o segundo trimestre desse ano. Essa queda do segundo para o terceiro tri, ela é explicada principalmente pela sazonalidade que a gente usualmente observa nesse período devido às férias dos investidores do hemisfério norte. No mercado de derivativos listados, a gente viu crescimento nos volumes de todos os contratos, um movimento impulsionado aí pela maior volatilidade observada nos mercados. Mercado de balcão, receita cresceu 11%, com emissões de instrumentos de captação bancária 3% maior do que no ano passado, e o número de investidores do Tesouro Direto tendo crescido 20% contra o ano passado. Na unidade de infraestrutura para financiamentos, a receita cresceu quase 11%, impulsionada pela maior atividade de financiamento, tanto de veículos quanto de imóveis aqui no Brasil. Por fim, no segmento de tecnologia e dados, receitas cresceram quase 19%. Uma das principais destaques aqui foi a linha de utilização mensal, onde o número de clientes cresceu 16% ano contra ano, impulsionados aí pela maior atividade na indústria de buy-side brasileira. Então, tendo dito isso, acho que gostaria de abrir para perguntas. Fiquem à vontade. Obrigada. Senhoras e senhores, iniciaremos agora a sessão de perguntas e respostas de investidores e analistas. Para fazer uma pergunta, por favor, digitem asterisco 1. Para retirar a pergunta da lista, digitem asterisco 2. Novamente, para fazer uma pergunta, favor digitar asterisco 1. Encerramos neste momento a sessão de perguntas e respostas.
Gostaria de passar a palavra à senhora Marcela Bretas para considerações finais. Agradeço a todos que participaram desse call. Se tiverem dúvidas adicionais, o nosso time de RI está à disposição para respondê-las. E continuo agradecendo o suporte contínuo de vocês como investidores. Um bom dia e um bom final de semana a todos. A audioconferência da B3 está encerrada. Agradecemos a participação de todos. Tenham um bom dia e obrigada por usarem Chorus Call Brasil. O próximo.